Mano, nenhuma luz, velho. Nenhuma luz, mano. Acho que aqui embaixo de mim tem fogo. Não. Cinco? O que que é cinco? Mano, eu não posso desistir agora, velho. Não é possível, mano. Cheguei tão longe, mano. Acabou todas as minhas. Não é possível. Opa. A água aqui. A fogo e água no mesmo lugar. Irmão, não é possível, velho. Eu devo estar perto de muita coisa ao mesmo tempo que perto de nada. Tudo e ao mesmo tempo perdi nada. Eu tô na camada menos 42. Menos 42 é top? Vai na água. Deixa eu ir lá na água. Acho que foi água, foi aqui? Foi não. Esquerda, direita, para frente, para trás, esquerda, direita. Que agonia, mano. Vai pra camada menos 54. Aqui em cima é tudo areia. Vai pra menos 11. Nossa, tô na menos 42.
tamanho do buraco que eu fiz, meu irmão. Não é menos 11, é menos 54. Pô, aí você me quebra, pô. Nice, cal! Fudeu, tem diamante aqui, mas não consigo pegar. Vamos por etapas. Primeira coisa, craft table. Craft table. Preciso de achar ferro. Porque com ferro fere, com ferro é ferido. De espada. Cadê o rango? Por que que eu não trouxe rango suficiente, mano? Não tenho rango. A fome vai bater. Fudeu. Tinha que ter trago uma caminha, pelo menos, velho. Mano, cadê? Ah. Um ranguinho só. Eu não consigo solar esse bicho, mano. Eu não consigo solar ele, infelizmente. Aqui eu consigo. Faz com ouro. Falta um pra picareta. Um quê? Não é possível. Picareta é três, né?
Tá bom, não tem como desistir não. Aqui tem diamante pra caceta, né? Vamos estudar aqui a causa. Estamos na 162 de 164. E aqui é uma mina. Ou um final dela. Que é esse? Pra cima? Tá, mas eu acho que tudo aquilo ali é água, hein, mano. Ou não. Mano, acho que tudo isso aqui é água, velho. Tá tudo debaixo d'água ali. Faço com ouro a picareta que já ajuda. Deixa eu tampar esse buraco aqui de merda, que vai ficar me incomodando. Tô com dois ferros, mas não consigo fazer o. Não consigo pegar ouro, mano. Não consigo pegar. O ferro na água, cara. Você é burro? Ferro na água. Alguém deve estar vendo um ferro que eu não tô vendo, pô. Ferro na água. Sabe o que eu tô com medo? De morrer afogado. Tem essa chance? Ah, aqui o ferro aqui, ó. Caralho, às vezes é foda, mano. O cara me acompanha, ele tem que ter muita paciência, pô.
Olha que filha da puta, mano. Picareta de diamante, né? GG. Tá ótimo, tá ótimo. Queria muito saber de qual é dessa mina aqui, porque se isso aqui é um final de mina era pra ter. Era pra ter mais coisa por perto, velho. Vai pela água e sobe nadando. Mano, eu ia te xingar, velho. Eu ia te xingar, mano. Eu ia ter que te xingar muito, velho. Ainda mais você sabendo que eu não tenho potencial pra nada. Você soltar uma dessa aqui, você tá querendo me quebrar, mano. Tá querendo me prejudicar, mano. Já falo. Calma aí. Faz um escudo. Coringão, você tá na menos 13, mano. Cara, se você sair fazendo pros lados aí, você...
Tô vindo aqui, né? Sinto que estou cercado de coisas boas. Diamante no chão. Aonde que eu cavei aqui, cara? Não tem nada, não. Porra é essa, velho? Usa picareta de ferro. É, faz sentido. Mano, eu achei 10 dima, tô com 7 de dima. Tô com picareta, tô com. Não tô com muito ferro, pá. O que que vocês acham? Dá pra voltar já? Partiu? Já acho que já tá de boa. Eu acho que preciso de mais. Mano, será que eu tô perto de algo muito foda, velho? Nossa, o ouro, velho. Nossa, top, hein? Muito ouro. Ouro no pescoço. Mano, o que que é necessário fazer aqui? Eu vou fazer um. Vou fazer um. Fazer um pé, né? Que gasta menos. Faz o peitoral de Dima. Peitoral de Dima. Tem ouro.
Machado pra matar o bicho? Que bicho que tem que matar com machado? Faz arco e flecha pra matar, mas arco e flecha é bom, velho. Mano, nada a reclamar desse bioma aqui, porque pelo menos rango ele tem, né? Espada de Dima? Espada de Dima compensa, bicho. Faz machado. Não, machado é melhor. Machado é melhor. A galera tá falando que machado é melhor. Machado de diamante. Compensa, velho. 7 por 7 dano por golpe. 1,6 de velocidade. 9 por dano. Ué, o machado é melhor mesmo, velho. Maquinado dessa vez, velho. Certeza que vai dar merda. Eu vou ficar tristaço, mano. Tem que ir com pensamento positivo, né? Tudo bem, vai dar tudo certo. Deixa eu ver como é que faz um arco e flecha. Tem aqui a opção: besta, arco. Preciso de três linhas e três negócios. Nossa, eu tinha linha lá, mano. Porra, eu tinha linha, velho. Tem como fazer linha? Tem não, né? Silex, não sei pra que serve Silex nem ovo. Tô indo com rango, ouro. Poção de não. Mano, 2 rango, 10, 12 rango, muita tocha, picareta pra caramba, velho, tá, deixa eu ver aqui, escudo de boa. Deixa diamante, tá, então aqui, ó. Deixei o Dima, deixei a picareta de Dima. Dá pra levar mais uma de ferro, então? Então, cadê seu ferro? Só tem um ferro, não dá, mano. Mata aranha que ganha linha? Então dei mole. Tinha que ter esperado ela vir, né? Ali a aranha.
Mina, caralho. Linha. Mais uma, fala que vai dropar. Linha, GG. GG, mano. Top, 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 cadê? Arco. Ué, vai faltar as flechas, né? Cinco flechas. Coloca uma bota de ouro aí, irmão. Bota de ouro. Três ouro. Levando rango suficiente. Quatro negócio. Leva a cama caso precise dormir lá. Não vou precisar, porque senão vou ter que voltar lá pro início, vou ter que achar aqui depois. Faz flecha. Não, não. Flecha. Flecha é pena, você é louco, tem isso aqui não. Se tivesse isso aqui eu já tava gigante. Pena. Ué, matando galinha, será que acha pena? Que eu matei umas galinhas. Cara, achei que era uma galinha, isso aqui é uma ovelha, velho. Pô, tá do lado da casa. Irmão, a hora que eu preciso não tem uma galinha, velho. Tem feno aqui, mano. Tem trigo, hein? Mano, tô indo muito mais preparado agora, velho. Muito mais. Chance de dar certo de 0 a 10. Chance de dar errado de 0 a 10. Beleza, meu chat já tá contra mim. Tudo bem. Achei uma galinha. Tem mais? Mais uma. Tem mais cavalos.
É, galera, tudo que a gente tem tá aqui, mano. Uma pena. Uma pena, um sílex, esse sílex. Nove. Tá bom, vou reclamar, não. Fatia de melancia dá pra comer, tem muito. Fardo de feno. Top. Mano, muito rango. Acho que é até desnecessário, pra te falar a verdade. Então vou deixar isso aqui caso dê merda, né? Feedback se der ruim. Isso aqui se der ruim. Isso daqui se der ruim. Tô levando isso aqui de rango, que eu acho que tá top. Leva bloco. Bloco tô com pedregulho aqui, tá top também. Uma picareta só que eu poderia ter aumentado isso aqui, mas não vou aumentar agora, depois eu faço isso. Eu vou levar mais na real, né? Melancia não é minha mesmo. Vamos que vamos, rapaziada. Sem chororô, sem mimimi. É tudo deles, nada nosso. Pera! Que espada é essa, mano? Ah não, tem um machado pra isso, né? Beleza. Pega mais bloco, vou pegar. Mano, agora vai, velho. Começo da jornada. Onde tudo acontece. Que isso, cara? Calma aí, velho. Cheguei agora, mano. Tem que chegar lá. Agonia, mano. Sai, velho. Morri aqui, né? Será que meus itens dá pra salvar?
Que isso, mano? Foi o sincero. Só. Cada um por si, velho. Que porra é essa, mano?